Meu nome é Monique Barbosa, tenho 21 anos. Eu vim do Jardim Olavo Bilac, Duque de Caxias. Eu passei no CAP de 2017 para a especialidade de informática, PD. E nesse ano foram 12 vagas. E eram 12 vagas para 888 pessoas. E graças a Deus eu consegui ficar em oitavo lugar. Eu sei que muitos ainda olham assim, nossa, oitavo lugar. Mas quando você para ver a dimensão de 888 pessoas, eu fiquei muito feliz quando eu vi o resultado. Eu sempre quis ser da Marinha, até tentei uma vez a prova da Aeronáutica, mas o meu foco sempre foi o CAP, porque eu queria ser da Marinha. E uma vez eu lembro que meu primo entrou pro Exército e achei aquilo lindo, assim, maravilhoso, mas eu queria mesmo era a Marinha. E meus pais também sempre tentaram ser das Forças Armadas e nunca conseguiram. Então eu considero que eu realizei o meu sonho e o deles. Que eles sempre me apoiaram e eles ficam muito felizes por verem que eu consegui o que eles não tinham conseguido. E a minha inspiração e minha força, assim, para não desistir, seguir em frente. Eu conheci o curso Progressão através de uma amiga minha, que também foi aprovada no CAP de Informática também. E aí ela me indicou, falou que aqui era bom e tal. Aí eu vim pra cá e fiz o curso aqui mesmo, preparatório técnico aqui. A minha rotina de estudos nos últimos anos foi bem puxada, porque aí mudou o horário do curso, eu passei a fazer o curso à noite, e aí eu estudava de 8 da manhã às 4 da tarde, só parava pra me arrumar e vim pro curso mesmo. E eu tenho muito que agradecer aos professores, porque a minha base mesmo foi aqui. Eu cheguei aqui sem saber nada de informática, não tinha técnico, não tinha nada. E graças a Deus os professores me ajudaram muito, me orientaram. E foi graças a eles, depois de Deus, foi a eles que eu devo muito, assim, agradecer. Porque quando a gente estava preocupado, triste, eles estavam sempre ali apoiando, dando dicas de matéria. Então foi aqui no Progressão que eu consegui mesmo alcançar meu objetivo. Eu senti que eu ia ser aprovada no ano mesmo que eu consegui ser aprovada. Bem perto da prova eu senti que eu estava preparada. Mas mesmo você se sentindo preparado, você ainda olha assim, ainda, meu Deus, será que vai ou não vai? Mas eu olhava assim e falava, não, esse ano eu acredito que vai, e graças a Deus foi. Eu nunca pensei em desistir, só de pensar em desistir me dava uma tristeza, porque realmente era um sonho. Eu não consigo nem imaginar uma outra profissão, uma outra coisa para minha vida que não ser da Marinha. Muitas pessoas duvidaram. Achavam que só entrava quem tinha conhecido lá dentro, quem tinha pai militar. Chegaram a dizer que não ia dar em nada fazer o curso aqui, que não ia conseguir. Mas o segredo é não escutar e seguir em frente. Quando eu fui fazer a prova, eu estava muito nervosa, estava muito ansiosa, mas eu tentei me controlar, assim, manter a calma, porque ficar nervoso também só atrapalha na hora da prova. Nossa, quando eu descobri que eu fui aprovada, é um momento sem igual. Eu não estava nem em casa, mas quando eu cheguei, a Camila, a professora, já estava sabendo. Meus amigos de curso já estavam sabendo. Cheguei, meus pais já estavam sabendo. Foi, assim, uma alegria olhar para os meus pais e ver eles emocionados, assim. Porque eu tinha conseguido realizar meu sonho. E eu não tenho nem palavras para escrever. Acho que eu nunca vou esquecer esse dia na minha vida. Nunca. Para quem ainda está tentando, quem ainda está estudando, eu só posso dizer que vale a pena. Para não desistir, que se eu conseguir chegar no meu objetivo, não foi fácil. Foram 4 anos de estudos. Eu fiquei no Progressão desde 2014. E muitas vezes você escuta uma palavra ruim, escuta alguém te desanimando, mas o segredo é você focar no seu objetivo e estudar. É estudar, estudar, estudar e estudar. Meu objetivo agora é crescer lá dentro, chegar a sargento, oficial, fazer prova interna e permanecer lá dentro mesmo, se Deus quiser. Eu quero mandar um recado, um abraço, um beijo para todos os professores que eu tive ao longo do tempo, mas em especial para a Camila, para o Fábio, o Marcos, me ajudaram muito. Foram professores assim, essenciais na minha vida. E eu quero agradecer muito aos meus pais, ao meu namorado, que sempre me apoiaram. E nunca me deixaram assim, desanimar nem desistir.